Depois de muito perrengue, de 15 horas de viagem, a gente conseguiu chegar no nosso Airbnb. Só que a gente tá um pouco decepcionado que não é exatamente isso que a gente esperava encontrar aqui quando a gente chegou. Eu vou mostrar pra vocês, tem até uma câmera. Acho que daqui dá pra ver também, tem uma câmera de segurança que é virada pra cama. Essa aqui é a vista da nossa cama, certo? E ali, ó, tem uma câmera de segurança virada pra ela. E isso aqui é uma porta também, que, tipo, fechada por uma madeira que a gente não sabe o que tem atrás dela. A rua é super gracinha, só que o nosso quarto é literalmente uma porta de vidro aqui dentro. E a câmera de segurança lá, ó. Olha lá. Oi, gente, agora a gente vai andar de bug. De booger. Vamos dirigir de metade, metade? Vai uns quatro aqui. Vai uns três aqui. Nessa primeira já. Não, peraí. Vira aí, amigo. Não, né? A gente tá saindo agora da praia, a gente veio nessa praia de Jeribá. É, Jeribá é o nome. É uma praia que é um pouco mais distante, só que o distante ainda assim é perto, porque deu tipo 15 minutos de Uber da onde a gente tá hospedado, a gente tá ficando perto da Rua das Pedras. E aí
o bom de cidade pequena é isso, porque 15 minutos é o longe deles. Pra gente em São Paulo, 15 minutos é o perto, né? E aqui tem muito argentino, tipo, todo lugar que a gente vai, as pessoas que trabalham são argentinas, não sei porquê, parece até que a Argentina faz divisa com Búzios, de tanto argentino que tem aqui. Faz? Não faz, né? Não faz, né, amigo? Óbvio que não. Mas parece. Daí agora a gente tá indo pra casa, o tempo meio que deu uma fechada aqui, porque hoje tem uma festa com o show da Ludmilla, então a gente tá voltando pra casa pra poder se arrumar e ir pra festa. A festa vai ser aqui perto também, então praticamente a gente vai e volta pra cá. Será que a gente pede aqui? A mulher que morava aí. Ó, tô indo pro show da Ludmilla agora, vim mostrar o look pra vocês. Estou usando minha botinha de cowboy, short, essa regatinha e esse colarzinho pra combinar com a bota. Cara, o rolê de ontem foi um pouco apocalíptico, eu dizia, mas a gente se divertiu muito. Eu acabei nem filmando muita coisa porque eu fiquei um pouco alterado, um pouco bêbado muito rápido. Aí agora são 12h, 1h da tarde. O Gabriel, que é o amigo que eu tô dividindo o quarto, acho que esse carro tá atrapalhando o áudio, né? Calma, vou esperar ele passar, daqui a pouco eu falo. O Gabriel, que é o amigo que tá dividindo o quarto comigo, ele acabou ficando dormindo agora, e eu tô indo na praia encontrar os meninos numa praia chamada Praia da Ferradura. Eu tô sentindo que eu tô sumido de aparecer falando aqui no vlog, mas é porque tem sido tudo muito corrido, sabe? Mas eu tenho gravado os takes assim e eu vou colocar e vai ficar legal. Eu acho, espero pelo menos. Então, hoje eu vou tentar aparecer aqui mais falando. Tô indo pra praia agora encontrar os meninos. O Léo mandou foto dizendo que tem stand-up lá e eu queria muito fazer stand-up. E aí eu vou ver se a gente faz e eu vou tentar mostrar. A cidade tá muito cheia. Amiga, grava um vídeo do meu look pro meu vlog. Você tá gravando já. Tá vendo o golpe inteiro? Aham.
caguei minha calça inteira te procurando. Tá linda, mulher. Colares assim. Imagina. Eric, fala o número. Quais que já tem? 50 milhões, mano. Escuro seu rosto. Precisa fazer meio corpo só. Vai? Meio corpo aí. Acabei as fotos agora e eu estou trocando de roupa porque sou friorento. Aquele top tinha as costas todas abertas. E aí eu tô indo com um conjuntinho de linho, que eu acho que eu vou ficar mais confortável na praia. A calça e a camisa que vocês já conhecem. Viu, medrosa? Achar bom quando novo. Você errar, porque será a oportunidade de aprender e começar de novo. Não gostei, dessa. Amiga. Tu não tinha pegado essa? Que saia? Meio que eu não gostei. Mais do que eu já leio, o que mais leio. Meio que eu quero outra. Vamos lá. Perder peso! Sai. Essa também tava. Amiga! O meu me chamou de feio. Eu quero outro. Não, gente, calma. Ah, não, amiga. É igual tá rolando. Mas, mana, foram os três primeiros que você pegou. Fazer pequenas pausas ao longo do dia. Pegar ficar menos tempo sentado. Fazer a árvore genealógica da sua família. Ai, ó, não quero. Gente, meu maior fã, ó, se inspira em mim. Olha o lookinho dele. Coloca deixar... a referência aqui, ó. Vou colocar a referência aqui, ó. E ele não, eu pedi emprestado, ele não quis, eu mandei fazer. Mas ele quebrou. Olha, ele só tem que contar direito, velho. Porra, estragou meu champanhe. Ai, que eu vou tirar. Amiga, deixa ele escalar.
Eu tenho que pegar uma barata. Amigo, tem que desenrolar o negócio. Não, cara, ele quebrou, amigo. Nossa, sinto que esse vlog agora vai ter meia hora. É, hoje é dia 1º, é o último dia aqui em Búzios. Assim, gente, ignora aí o barulho dos carros, porque vocês já devem ter se acostumado a essa altura do campeonato. A gente tá indo almoçar agora. Primeira vez que a gente vai almoçar nessa viagem, porque desde que a gente chegou aqui a gente só come besteira e petisca coisa. Então, eu convenci o pessoal de vir aqui pro centro, pra gente poder almoçar e depois ir pra última praia que a gente vai conhecer. E eu acho que vai ser a mais bonita também. Bom dia! Não, não, esse é o meu. Ele acabou de pedir, ainda. Acabou, faz um minuto. Ah, não, acho que eu não vou querer. Esse que é meu, esse é meu. Não, então, beijo, cancela. Não, me desculpa, moço. É que dá pra umas 5 pessoas, eu acho. Desculpa, aparece embaixo. Arroba é Eric Sorge. Eu coloco tudo que aparece, eu boto arroba. Mas não só uma vez. Não, todas as vezes que não, eu apareço. É, não. Eu quero mais. Foder. 45 mil, amor, então. Então eu sou doido. Pode tirar tanta foto aqui, eu não tenho recebido uma marcação. Ninguém postou foto comigo quando eu tava aqui. Eu tirei só 3 mil fotos. Só marcando que eu sou feio. Ah, verdade. As pessoas tiraram foto de você. E eu até agora nem ninguém me marcou. Desde o primeiro dia. Eu tenho pra mim que as pessoas te conhecem, mas às vezes não sabem seu nome. Mas esquece seu nome. Moço! Ai, que close de boneca! E eu tô na frente, eu tô meio que dirigindo isso, sabe? Ai, que amiga! A gente veio andar de táxi aquático, eu ia falar aéreo, mas táxi aquático. Aéreo, teu dono. E a ideia é tipo, mas água, olha que lindo, a gente ir passando nas praias. Nossa, é muito... Aí vai vendo, tipo, você gosta? Tipo... Não gosta, próxima, no caso, próxima. Que vai ser. Mas a água. Próxima, mas a água é luxo. E se a gente não gostar de nenhuma, não abre, paga. No próximo. Ah, tá. Aí a gente vai pra Cabo Frio. Oi, gente. Vamos ensaiar. Eu acho que é até mais tranquilo.
Mostra a subida, amiga, pra eles. Amiga, não tô curvado, eu tô assim, ó. Eu andando. A gente saiu da praia agora. Praia aqui, ó. E aí tiveram a ideia de subir essa ladeira aqui. Eu, pra não ser o do contra, né? O que eu fiz? Topei. Gente, olha isso. Isso lá nem tá tombado, hein? Mas vale a pena a trilha, galera. Na vista! Vou mostrar a vista agora. Um rio? Sim, nossa, imagina com sol, tudo com sol. Né? Isso, um rio. Na hora de se relacionar com ele. Ah, ele que tá na puta feia. Eu tô com a bunda feia. Hoje é nosso último dia aqui. Amanhã é aniversário do Eric. A gente vai se reunir daqui a pouco num restaurante ou num bar pra gente poder cantar parabéns pro Eric, porque amanhã é aniversário dele. Fazer 16! Amanhã não, né? Porque no caso dia 2 é aniversário dele. Não sei quando eu vou postar esse vlog. Antes de ontem. 3 minutos, amor. Pode colocar no meu chapéu, por favor. Nossa, ficou uma vibe. Mostra a parte de dentro dela. O que, que tem dentro? Roxo. Ah. Nossa, aqui é tão bonito. Cara de dinheiro, né, amiga? Cheirinho de dinheiro. Parece sua loja mesmo, velho. I love we had a loss. Não, para, Thaís. Eu vou pegar o Uber, velho. Eu também não tô falando nada disso. Não, passou? Chocolate belga, por favor. Eu quero duas bolas desses dois. Por favor. Um campeonato. Na casquinha. Muito obrigado. Oi. O copo maior dá quantos? Três. Vou querer então um maior de Kit Kat. E orgulho de as vermelhas. Hoje é a nossa última noite aqui em Búzios. E amanhã é aniversário do Eric. E aí, depois de meia-noite, aniversário do Eric, a gente veio aqui, sem ele saber, pra comprar um bolo. A gente tá no restaurante aqui perto e vai tentar cantar parabéns pra ele, surpresa, meia-noite. Tentar, né? Se tiver o bolo também. Compramos o bolo, agora a gente vai atrás de vela. Não dá pra cantar parabéns sem vela, né? É um sabatão, na verdade. Pra você!